Sabe aquele ditado, barato sai caro? Pois é, ele cai muito bem quando o assunto são óculos de sol falsificados. Com o calorão que vem fazendo, o que mais a gente vê nas ruas são pessoas usando o acessório, que além de bonito, também tem a função de proteger os olhos. Opções não faltam, mas é preciso tomar cuidado. De acordo com a Associação Brasileira de Indústria Ótica, quase 30% dos óculos produzidos no país durante o ano são piratas ou ilegais. Ou seja, muitos não têm as proteções necessárias contra os raios solares. Já usei falsificado, sim, não, mas agora só compro original mesmo. Não gostei da lente, parecia que não estava protegendo nada, não. Estava até esquentando, na verdade. Aí eu parei de usar. Muita gente acaba usando os óculos falsificados só por estética mesmo. Há quem pense que eles não fazem mal, que é como se a pessoa estivesse sem nada no rosto. Mas é aí que mora o perigo. Segundo os oftalmologistas, quando alguém usa óculos escuros, a pupila se dilata, abrindo caminho para mais radiação. A dica, então, é sempre comprar numa loja especializada. A exposição dos olhos à radiação acelera o aparecimento da catarata e intensifica a degeneração macular, doença que prejudica a visão central. Por isso, antes de sair por aí curtindo o verão com estilo, é importante também pensar na saúde. Você tem a falsa impressão de estar protegendo. Aí o que você faz? Em vez de comprimir, você abre os seus olhos. No que abriu, os raios nocivos à sua visão estão todos ultrapassando ali. Aí vai dar aqueles danos que na retina, que a curto e até a longo prazo, dependendo do tempo de exposição, vai te causar danos imensos.